E aí galera, acabamos de almoçar agora, tudo certo, tudo resolvido. Estamos próximo aqui de Três Corações, a uns 250 km de Belo Horizonte. Daqui a pouco vamos seguir viagem novamente, é isso aí. O Inácio tá aqui, já comeu 2 pratos hoje. Mentira. Verdade. Comeu 2 pratos, tomou 3 copos de suco, já comeu 10 maçãs, 2 peras, 6 bananas, tomou 6 litros de água. É isso aí, galera. Beba água. Falou. Tô filmando. É mais. Só vai filmar a senhora? Filma assim. Fala aí, Volta. Aí é o roteiro da viagem. O que aconteceu depois que nós almoçou? O que aconteceu depois que nós almoçou? Você do Tava cochilando, né, Volta? Eu tive que tomar um banho. Tem uma pista lá. Só dá pra filmar assim, ó. Assim. é bem tímido. Betinho lá, pessoal. Ó, pessoal. 6h10, estamos saindo do Betinho. 6h10, estamos saindo do Betim. Estamos aqui só passeando, filmando. O motorista com a cara de sono. Em 600 metros, use as 2 faixas da esquerda e pegue a saída 491 em direção a Minas Gerais. Isso aqui é Minas Gerais, que eu vou ficar morando aqui. Quantos quilômetros já andei com essa semana? Um quilômetro de todo o estacionamento aqui. O carro mal sai de campo. É 2 horas na fila para fazer o carro